Produção e mixagens do Balde Sacana. Eventos para todo o Brasil. E aí, seus baldes, beleza? Esse é o Tri Mega, o quadro de horóscopo aqui do canal Balde Sacana no YouTube. E nesse vídeo a gente vai ver a previsão de câncer para o mês de janeiro de 2017. Sem mais enrolação, vamos lá! Tri Mega! 3 na sequência! Câncer, previsão de janeiro de 2017. Neste janeiro, você vai saudar entusiasticamente o ano novo. As estrelas prometem ao caranguejo um período muito positivo, especialmente na vida familiar. Poderá desfrutar de paz e harmonia. Faça bom uso desses benefícios e não tenha medo de expor e discutir assuntos sérios, que normalmente seriam tocados com uma atitude positiva. Para essas coisas, este é o momento certo. Aceite convites para sair à noite, seja para um encontro ou apenas para uma bebida com os amigos, irá precisá-los. Dedique algum tempo à sua lide doméstica. Numa casa acolhedora irá se sentir muito melhor. Talvez sinta que tem uma grande quantidade de energia, mas essa não é a razão para ficar completamente exausto. Guarde um pouco para o dia seguinte. Palavras de sucesso é emotivo, mas de caráter receptivo, temperamental e reservado. Então é isso, seus baldes, muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Para mais vídeos como esse quadro aqui em cima, aqui embaixo, mais dois vídeos opcionais. E para conhecer o canal e se inscrever, essa bolinha aqui no meio. Muito obrigado e fui!